Fala galera, aqui é o Max, boa tarde a todos, mais um vídeo do canal para vocês. E hoje eu vou apresentar o Transbike da TSW, o Aero 3. Então o vídeo, eu pedi que meu câmera dá uma aproximada para mim aqui, para você poder vê-lo de forma prática, montada no veículo aqui, provavelmente pronto. Claro que tem que agradecer ao dono do veículo que me emprestou aqui o engate para poder fazer a simulação para vocês. Aqui está minha bike montada. Ele suporta até 3 bicicletas com peso total de até 45 kg, ou seja, 15 kg cada bicicleta, tá? Um detalhe interessante, ele já está montado, já está pronto. Eu vou soltar aqui a trava de segurança, tá? Ó, soltei a trava aqui, vocês podem ver, tá? E agora vem aquela pergunta: pô, Max, ele reclina? Sim, ele reclina, tá? Então olha só que legal. Então, e aí está. Ele está um pouquinho duro porque o produto é novo. Então não estranha, ah, Max, está travando. Por quê? Por causa disso, o material é novo, tá? Então para realocar, basta levantar. Travou. Perfeito. E aí vai pegar aquela trava de segurança, aquela mesma trava que eu tinha colocado, vai realocar aqui no carro, tá? E você vai finalizar o processo de montagem, tá? Pode ficar tranquilo que ele não cai. Você fica até segurando aqui de medo, mas não cai, ó. Pode, ó, tá? Então, galera, vale o investimento para quem estava na dúvida de comprar. Esse produto eu vendo sob encomenda à TSW. Então eu tenho a versão de 2 bicicletas ou de 3 bicicletas. Se você gostou do vídeo, compartilhe com seus amigos. Comenta aqui se quiser comprar e eu envio para o Brasil inteiro. Max Bike SP, a sua bike shop na internet.